Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM 4x4. Bastidores da Mecânica 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube, moçada. Para você que é novo no nosso canal, considere se inscrever no nosso canal. Isso! E ative o sininho, moçada. Toda vez que você se inscreve no canal, tem três opções ali de sininho. Ignore as outras duas e coloca todas. Pronto. Aí você vai receber todos os nossos vídeos. É uma mágica que acontece. Eu não sei como que acontece a mágica, mas eu sei que quando você clica todas, você vai receber todos os vídeos do canal BDM 4x4. É isso aí, moçada. Temos vídeos de segunda a sexta-feira, sempre às 19 horas, um pouquinho antes, um pouquinho depois, às 19 horas em Brasília. E no sabadão de manhã, por volta das 10 horas da manhã, temos o vídeo mais esperado da humanidade inteira, moçada. O vídeo de perguntas e respostas do BDM, onde eu interajo com vocês, respondendo as melhores perguntas da semana. Não se esqueça, moçada, a sua pergunta, ela vai ser, como é que é, avaliada até quinta-feira, às 14 horas, porque a partir daí começa a ser gravado o vídeo, porque a gente grava na quinta-feira. Então as perguntas de sexta, sábado em diante, aí vão entrar no próximo sábado, beleza? Então pergunta na sexta-feira, com certeza não vai estar no sábado seguinte, porque já estará gravado o programa. Combinado, moçada? Por exemplo, hoje é quinta-feira e eu vou gravar de tarde as perguntas e respostas do BDM. Tranquilo, moçada? E é isso aí. E confira a sua inscrição, moçada, porque o Vieira, inscrito nosso companheiraço aí, sempre ativo no canal, não estava recebendo as notificações. Hoje, vamos dar o dia-a-dia mecânico, moçada. Hoje vai ser o dia-a-dia mecânico. Vamos dar uma passada nos serviços e tem três avisos sensacionais para essa semana. Vamos começar o serviço. Que é isso que vocês querem ver, né? Moçada, fazia até um tempo que eu não falava da revitalização. Quem é novo no canal, moçada, essa Hilux 2001, último modelo garboso, ela foi totalmente desmontada e remontada, moçada. A gente desmontou ela inteirinha praticamente, trocou coxinha de cabine, borracha de porta, para-choque traseiro, lente da lanterna, farol, pisca, saia do para-choque dianteiro, para-barros, cinto de segurança, enfim, moçada, uma infinidade de peças originais. Ela foi desmontada, lavada, pintada determinados componentes e remontada, moçada. Por último, agora, ela está empoeirada assim por causa da minha rua, moçada. Vocês sabem que ela é de chão. A gente colocou esse adesivo na tampa traseira, original, Toyota. Ele é refletivo. E quem conhece esse modelo garboso sabe que aqui do lado esquerdo, nessa posição, temos um adesivo SR5, bem aqui assim, ó, cromadinho. Pois é, moçada, como era um adesivo pequenininho, o que eu fiz? Eu guardei ele num lugar secreto para não perder. Só que esse lugar é tão secreto que eu esqueci onde tá. Então, infelizmente, eu pedi outro na Toyota, original. R$79 esse adesivo. E pedi outro pro cliente já. Aqui, moçada, temos um francês. Quem gosta de carros franceses vai fazer um serviço, tá em orçamento, de coxins, de motor e batente de amortecedor. Aqui uma Hilux cabine simples, revisão brutal, com problemas de ABS. O milionário já desmontou, está fazendo orçamento, moçada. Hilux 2017, aquela que a gente chama caminhonete de pumato. E como a gente não pode deixar fazer um vídeo sem a presença dele, aqui está ele, moçada. O amado das multidões. O amado das crianças, ele mesmo. O Muso do BDM. Fala, Muso! É, beleza, pessoal? Abraço aí pra todo mundo aí. Moçada, o Muso tá fazendo uma revisão nesse alternador aqui, ó. Polia nova. Essa polia, moçada, ela é tipo uma catraca. Ela só roda para um lado e recarrega o alternador. Aí trocou o regulador de voltagem, enrolamentos. Uma geral aqui. O Michi está
colocando o treinador de volta, moçada. O mestre Black, o muso do BDM. Para a alegria dos tritonzeiros, temos uma Triton fazendo brutal, moçada. E o menino chinês tá aqui agarrado na orelha. Já, fala menino chinês. Vai fazer, o menino chinês tá vendo aqui a parte de fio, moçada, de ABS, dessas coisas. Porque a caminhonete aqui é brutal, tem defeito de tração, defeito de... Ixi, várias coisas, tração, ABS, luz de freio acesa. Várias coisas, o motor tá carbonizado demais, depois eu vou baixar, tem vídeo dela, vai ter um vídeo específico dela. E olha isso aqui, moçada, serviço de vazamento do motor, também tem vídeo do canal dele, moçada. Aqui está ele, moçada, o famoso macho man do BDM. Fala, dá um alô aí pra galera, Fazneg. Fala pelo menos aquele abraço aí. Aquele abraço. Não acredito, moçada, que ele falou. Moçada, tô te falando que ele está se soltando. Olha aí, daqui a pouco ele vai ser o mais ativo, moçada, você vai ver. Né, Virginia? Será que ele é o cantor da oficina, moçada? Se vocês verem ele o dia inteiro cantando, você não acredita que esse cara caladão no vídeo é o mesmo cantor da oficina. Sabe, canta até inglês, não canta, Virginia? Canta inglês aí, pessoal, vê. Um pouquinho, meu filho. Então, moçada, é isso aí, ó. E o China tá rindo aqui embaixo do carro, China. Olha ali, que nem, ó. Então, moçada, é isso aí. Esse aqui vai ser aquele tipo vlog, moçada. Eu fiz um vlog desse semana passada e um inscrito falou assim: ó, rapaz, gostei desse tipo de vídeo aí, do vlog. Então, moçada, vamos fazer esse vlog aqui hoje. Moçada, os avisos. Primeiro, moçada, na aba comunidade, eu estou recebendo via WhatsApp a foto da caminhonete dos inscritos, moçada. Então você coloca o seu nome, a sua cidade, a sua caminhonete, o ano e o modelo dela, beleza? E eu coloco lá na aba dos inscritos. Tem muita gente perguntando se é a venda e o preço das caminhonetes. Não, moçada, aquelas caminhonetes não estão à venda. Bom, eu não sei se o dono vai querer vender, mas a princípio é só mesmo a foto dos inscritos, beleza? Então, para as pessoas que estão procurando comprar ela, não é o caso. E se você quer mandar a foto da sua caminhonete aqui para o BDM, o nosso WhatsApp está aí na descrição do vídeo, beleza, moçada? Segundo, moçada, amanhã... Não. Amanhã não perca a revanche. É, a revanche. Quanto fica o motor de Hilux 2018 para fazer, moçada? Exatamente. Essa semana aqui, daquelas coisas que só acontecem na vida, porque você sabe, moçada, a arte imita a vida, né? Ligou um cliente com a caminhonete Hilux 2018, com problema de motor, tá numa fazenda, o mecânico lá da fazenda tirou o motor fora, desmontou e acho que não vai, aí falou que tem que levar para a cidade para montar. O cliente me ligou, pediu um orçamento e era pra, basicamente o orçamento da Triton. Aí eu fiz um orçamento igualzinho da Triton com as peças originais e temos um valor, moçada. O que, que vocês acham? Ficou mais ou ficou menos da Triton? Então, confere no BDM de amanhã a revanche. Quanto fica o motor da Hilux 2018, moçada? É isso aí. No sabadão... Cara, o vídeo de sabadão, se vocês gostaram do vídeo de sábado passado, esse do sábado agora, moçada, vai estar melhor ainda. Novamente o Vilela trouxe a caminhonete aqui para fazer mais um serviço. E sabe qual é o serviço, moçada? Já tem até comentário pedindo aí. Instalação do kit conforto, moçada. A gente começou antes e depois. A gente, eu medi a altura do carro antes do kit conforto, não, moçada. Opa, kit conforto não, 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 não. Apaga. Errou! Kit altura. Isso, do kit altura. A gente mediu a altura da caminhonete antes e depois do serviço. Fizemos mais alguns serviços nela. Do Vilela, nosso inscrito lá de São Paulo, moçada. E o pessoal, e o Vieira falou assim: pergunta pra ele como é que ficou a troca do óleo de câmbio. Ele fala no vídeo aí. Ele vai falar desse vídeo de sabadão, moçada. Então não perca. BDM de sabadão. Rapaz, vai estar massa demais. Instalação do kit altura. Do começo ao fim, como eu quis fazer, medindo a altura antes e depois, e mostrando como é que fica o veículo. E o Vieira, o Vilela, né? O Vilela achou sensacional. A caminhonete ficou imponente, alta, né? Vistosa. Hilux já é tudo isso. Agora ficou, deu um upgrade nessa parte de aparência da Hilux, moçada. Então, galera, tamo junto.
agarrado na orelha dos vídeos, moçada. Esse BDM aqui, ó. Tô fazendo esse tipo vlog aqui de quinta-feira aqui, dar esse giro pra vocês acompanharem aí. Ah, moçada, mais uma coisa. Eu tô com três serviços. Tô com três vídeos já gravados, certo? Tudo certinho, bonitinho. Da Bandeirantes, um retorno entre aspas, que a gente vai mostrar pra vocês. Problema de peça, enfim. O motor da Ranger e o motor da Hilux. Eu vou montar esses três vídeos maiores. Eu acredito que vão ficar, como os dois de Ranger e de Hilux, é vídeo de motor. Deve ficar com seus 40 minutos cada um. Põe no domingo de manhã. Que nem o da Nissan aqui, da Nissan. Essa Nissan que a gente está fazendo serviço de vazamento do motor. Vai ter um vídeo também dela. E eu coloco esses vídeos de motores no domingo, moçada. O que vocês acham? Fala pra nós, fala nos comentários aí. Beleza, moçada? Então, estamos aí agarrados na orelha. Acabei de falar com um inscrito do Rio Grande do Sul. Ele tem um Hilux 2018. E vai vir aqui em Sinop. Olha aí, moçada. Vai vir aqui em Sinop. Vai dar uma passada aqui na cidade. E vai ver se a gente coloca o kit altura na caminhonete dele. Kit conforto. Conforto na caminhonete dele, moçada. Pessoal do Brasil inteiro tá vindo aí. Eu tô esperando a galera que falou que vinha, hein, moçada. Tamo junto aí. Então, pessoal, sem mais delongas. Não se esqueça, põe na agenda aí, amanhã, sexta-feira, a revanche, quanto fica o motor da Hilux. E no sábado, perguntas e respostas do BDM. Pergunte ao mecânico Netão, com participação especial de caminhonete de inscrito. Tamo junto. E para não perder o costume, o novo vídeo das gêmeas. Gente, vocês sabiam que o canal Tio Neto está bombando? Tem mais de 6 mil inscritos. Então, não se esquece de dar seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Tchau! Tchau! Beijo! Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!